Meus amores, bom dia! Mais um vídeo para o canal. Hoje é segunda-feira, dia de labuta, né? Porque toda segunda tem labuta. Já amanheci com a sala, uma beleza. Vou mostrar para vocês. Que maravilha que tá minha sala, tudo tão arrumadinho, tudo tão organizado. Que nada. E para você que ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever, já deixe seu joinha, clica no sininho para não perder nenhum vídeo. E é isso, bora para mais um vídeo. Essa é a situação atual da minha sala, roupa para todo lado, para guardar, né, gente? Porque ontem foi domingo, passei roupa até um pouquinho mais tarde. Depois eu fui à missa, na hora que eu cheguei, a gente tomou um lanchinho e depois foi dormir. Então nem guardei nada, né? Aqui tá bem bagunçadinho, botina do marido tá aqui jogando no cantinho, né? Só mesmo para organizar, né? Aproveitar e já abrir essa. O marido ficou de arrumar essa cortina pra mim. Ah, gente, ó. Trocamos o varão, né? Só que ele ficou de pegar uma ferramenta com um amigo pra cortar ele, porque ficou muito grande. Aí uma inscrita aqui do canal falou: Eni, a sua cortina tá errada, e realmente tá errada. Aí na hora que for tirar pra cortar o varão, a gente aproveita e já vira ela certinho, né? Porque essas pontas aqui, assim, ó, não é virada pro lado de fora, né? É pra dentro. Olha o céu, gente. Que maravilha. Nossa, Deus abençoe. Nossa, muita gratidão. Tudo de bom? Então, né, vamos abrir essa janela pro ar correr. Hoje eu preciso dar uma olhada nesse jardim. Minha cozinha amanheceu assim, ó. Blusinha pra guardar. Mais a coisinha mesmo pra organizar. Meu carregador já deixo aqui mesmo. Né? Fiz meu pãozinho. Aqui tá tudo ok. Isso aqui eu lavei e passei. Eu deixei até esticadinho pra não dobrar, não ficar cheio de marca. Pra mim pôr aqui no lugar novamente. Né? Aqui é uma panelinha com restinho de molho de cachorro quente que eu fiz ontem à noite. Uma loucinha que eu sujei agora de manhã. Tava limpinha a pia, gente. E pia pra juntar a louça suja, gente, é questão de segundo junta, né? Como que pode? Misericórdia, mas tá bom. Aqui tem algumas pra guardar. Tem roupa para lavar, dia de segunda sem lavar roupa, né? Não é segunda.
Olha só, gente, por aqui tá tudo limpinho. Hoje eu não lavei a garagem porque Matheus lavou o carro sábado e também aproveitou e lavou a garagem. Então só varri mesmo, né? Economizar água. Aí vocês viram, né, que eu joguei água nas janelas. Já aproveitei e enxuguei, né, gente? Porque vidro é que eu sempre falo. Se você não quer ter um vidro manchado, assim que você lavar, já enxuga, né? Porque senão ele vai ficando todo manchado de água, fica muito feio. Aqui eu só dei uma varridinha mesmo, não joguei água nem nada. O jardim eu molhei, né? O vidro do jardim também eu enxaguei e enxuguei, porque também senão fica muito feio. E aqui é um caso sério, porque ele tá sempre limpinho, porém vem uns passarinhos, tadinho, fica até com dó. Eles vêm tromba, sabe, no vidro. Aí fica a marca, não que eles morram, gente, mas fica a marca assim de uma poeirinha dele, sabe? Fica direitinho as marcas das asas abertas no vidro, morro de dó. Aí eu só joguei água, já enxuguei. Aqui eu dei uma molhadinha também, né? Eu quero ver se mais pra frente, daqui um tempinho, antes de começar a chuva. Vamos ver, né? Não sei. Planos de dar uma pintada aqui nessa frente, sabe? Agora o marido fala que às vezes não compensa, antes de esperar colocar piso mesmo. Aí vamos ver, né? Depois a gente chega num consenso. Olha só, gente, já tem casinha limpinha por aqui. Eu nem mostrei porque meu celular acabou a carga, então fiz a limpeza, passei pano na casa, tirei poeira, acabei de limpar a mesa, né? Hoje eu fiz uma limpezinha nos vidros também do lado de dentro. Agora eu vou colocar um pouquinho daquela essência, né, gente, que eu estou simplesmente apaixonada. É um cheiro muito bom. A casa fica cheirosa o dia todo, você acorda de manhã, tá aquele cheirinho gostoso na casa. Só que a essência que eu comprei, ela é bem forte. Então, assim, eu tô colocando agora só 10 gotinhas. A essência é essa aqui, ó. No último vídeo eu comentei com vocês. Muito bom. E aí, o que que eu faço? E outra coisa, antes que surjam pergunta, eu não retiro meu difusor elétrico da parede. Fica aí 24 horas. Só que aí, de um dia pro outro, eu gosto de fazer limpeza nele. Porque conforme ele vai secando a essência, aí já começa a ficar um cheiro totalmente diferente. Não fica cheirando mal, mas também fica um cheiro forte, assim. Deve ser de essência queimada, né? Aí eu faço a limpeza com algodãozinho em álcool mesmo. E depois eu coloco a essência novamente. Então, gente, eu tô colocando 10 gotinhas, né? E outra coisa. Muitas me perguntando. Eu falei lá no último vídeo, gente. Esse aqui, eu comprei aqui na... numa loja de essência que era achar. Então, gente, essa essência vende pelo site da Via Aroma, que é da própria marca, e o difusor também. E Mercado Livre vocês encontram, o difusor encontra as essências por um preço bem mais em conta, mais acessível, sabe? Então, assim, eu compro aqui achar mesmo porque eu não preciso pagar frete, isso aqui tem, não tem o porquê, né? Só de eu pagar o frete, aí acaba que sai muito caro. Então, compensa eu comprar aqui na cidade mesmo, mas na cidade de vocês que não tiver, ó, eu recomendo, muito bom mesmo, né? Eu acho que de todos os aromatizadores de ambiente que eu já utilizei, esse aqui, difusor elétrico com essa essência, é muito bom, é o melhor. Então, né, gente, já coloquei o difusor ali no lugar, então por aqui tá tudo ok, tudo organizadinho, quarto dos meninos também, aquela roupinha ali pro Matheus guardar. Aqui tá em ordem, só fiz uma limpezinha no banheiro mesmo, porque hoje eu tô com pressa, né, eu tenho um compromisso a uma hora, aí eu troquei o tapete, troquei a toalha, tá tudo ok. Nossa, gente, tava lembrando, essa semana já é, acho que é a semana do dia 25, né, dia 25 é dia de liberar cartão, dia de fazer compras, tudo de bom, né,
Agora partiu cozinha. Gente, o correio passou e olha o que chegou aqui em casa. Eu estou simplesmente apaixonada. Olha que lindo, gente. São bombons finos da Amazônia. Ai, tô chique demais. Olha que gracinha desse aqui. É uma... tipo uma cabacinha de coco, né? Que lindo. Nossa, gente. Muitíssimo obrigada, viu, amiga? Gente, quem me mandou esse aqui é uma amiga muito querida, que acompanha o canal, acompanha o Instagram. Muitíssimo obrigada, viu? Ela não quis que eu comentasse quem fosse, mas eu só agradeço de coração pelo carinho, né? Nossa, pelo companheirismo de sempre. Muitíssimo obrigada. Maria Fernanda tá louca já pra abrir isso aqui pra comer, porque, nossa, já viu, né? Criança vê doce, fica doida. Olha só, gente, bombons finos da Amazônia. Gente, olha só, da Amazônia. Nossa, eu fico assim, emocionada mesmo, gente. Muito feliz, porque vem de tão longe, né? Com tanto amor, com tanto carinho. Olha só. Cheio de bombonzinho, delícia. E mais quadrinhos. Olha que lindeza. Um tantinho de amor e uma xícara de café para adoçar a vida. Amei. Amei, amei, amei. A cozinha é pequena, mas cheia de amor. Com certeza. Nossa. É a frase mais que perfeita, né? Nossa, amei. Vou colocar na minha cozinha, com certeza. Já tem até lugarzinho aqui para eles. Amiga, sua linda, muitíssimo obrigada. Simplesmente amei o mimo que você me mandou. Olha só, gente, por aqui temos arroz fresquinho. Hoje comidinha também bem simplesinha, porque eu tô com muita pressa. É uma carninha moída com batata e tomate, que eu gosto. É feijãozinho fresquinho. Preciso comprar cheiro verde, adoro cheiro verde. Vou fazer agora uma saladinha. Aqui eu já montei uma mesinha pra mim e pros meninos. Já fui fazendo almoço e lavando as loucinhas. Tem roupa lavando. E é isso. E olha só, gente. Enquanto o almoço vai ficando pronto, eu já vou passar um pano aqui rapidão na cozinha. Aí eu vou limpar com essa limpeza pesada aqui mesmo. Eu jogo um pouquinho. Eu gosto de estar fazendo buraquinho em todas as tampinhas, sabe? Eu acho mais fácil e economiza mais o produto. Aí eu jogo um pouquinho no chão, vem com o pano passando, rapidinho fica pronto. Porque na hora que a gente almoçar, cada um lava seu prato. E eu corro, levo a Maria Fernanda na escola e já aproveito e vou fazer minha unha. Então, né, gente, já fiz a minha unha do pé, tô com o pezinho lindo. Falei pra Ruby, minha manicure, que agora eu posso até marcar ginecologista, né? Porque ir no ginecologista com as unhas feias não vira. Ah, tô até de chinela havaiana, precisei vir no dentista, precisava ir no centro, mas eu não sei se eu vou, se eu não vou. Antes andar de chinelo com as unhas feitas do que com sapato lindo, maravilhoso, com o pé horroroso, né? Então não vira. Então, acho que eu não vou ficar com vergonha de chinelo no centro, não. Mas eu não sei se eu vou, se eu não vou. Aí, acabei de vir no dentista também, né? Vou começar um tratamento, que um dente meu soltou a coroa, sei lá como é que fala. Não sei se é coroa, obturação, não sei. Meus dentes nunca foi bom, né, gente? Então, tratar o resto que tem, porque senão não demora, fica banguela. Mas é isso, né? O sol tá de lascar, bom demais da conta, que eu amo. Olha só, gente, fiz as unhas dos pés. Tem nada melhor, né? Nossa, que sensação de higiene, de limpeza, tudo de bom. E o dia que eu faço unha do pé, eu fico assim, uma boba, babando toda hora nas unhas, porque é tão bom, né? Olhar pro seu pé tá limpinho, bonitinho. Os pés pode até ser feio, mas tanto que a unha é feita, é tudo de bom. Não tem nada melhor, não. Então, né, gente? Resolvi a não descer lá no centro, porque o sol tá muito quente. Eu tô numa fome, porque eu almocei rápido demais e pouquinho pra mim fazer a unha, né? Que era uma hora, eu cheguei atrasada. Aí, nossa, meu estômago tá doendo de fome. Mas eu vou descansar aqui um pouquinho, vou lhe fazer alguma coisinha pra mim comer. E depois editar esse vídeo pra vocês. E é isso. Então, gente, já busquei Maria Fernanda na escola. Maria já chegou do trabalho. Já tomei o cafezinho da tarde. Agora eu já sentei aqui pra mim editar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Beijo, beijo, beijo. Ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo. Beijo.